Liberei a P90 esses dias. Que nível que libera desert? Sei lá, cara. Eu. Ah, é green. Eu não sei se é green isso aqui É, não. mas tem uns BR aí, né? É, tem uns Perdido. BR, vamos ver, vamos ver. É, deixa eu acreditar Esse aqui. mapa é bom, velho. Deixa eu pegar um sniper aqui, peraí. Vontade de jogar de sniper. As sniper aqui desse jogo é bom demais, né? R700. Cara, eu não gosto de jogar, que é só rifle de assalto, submachine gun e cai pra dentro, filho. Mas é lógico. Eu gosto de tudo, cara. Esse jogo aqui você pode jogar qualquer arma que é bom, velho. É bom a arma. Sonic Boom, mano? Que porra? Ah, o rosto é bom, velho. Ainda bem, né? Eu estou com a minha P90. Eu não vou jogar de sniper, não. Vou jogar com a P90 que eu tenho que upar ela. Liberei, tem dois. Nossa, rosto é uma delícia de bom, né? Rosto delícia, né? Olha lá. Todo mundo com a barrinha aqui, beleza, velho. Bom demais esse mapa. Opa, matei o primeiro. Já foi pra vala, deixa eu recarregar. Epa, tem mais um aqui, tem mais um aqui. Nossa, agora fui ruim. Epa, mais um pra vala. Epa, ah não, mano, não acredito. Tinha um cara de last stand ali. Agora é last stand, eu acho, chacatinha. É, agora é last stand. Maluco. Eu matei ele, pelo menos. Epa, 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 epa. Carai. Não, vou jogar Ah, o nessa. cara. Vou jogar com essa classe aqui mesmo. Onde você tá, Vin? Você tá indo na base dos caras? Tava lá. Morreu agora? Nossa, uma coisa que eu tenho. Assim, tipo, não é raiva e nem remorso, velho. É um. Tipo, é chato, velho. É martidão, velho. Puta que pariu, o martidão aqui é muito roubado, velho. Nossa, Granadinha. o cara. Opa, o cara aqui. Tomar no cu, mano. Eu vou morrer. Vou morrer, mano. Epa, nossa. Eu rebolei o cara aqui. O cara ficou loucão aqui comigo. Ah, não, mano. LMG. RPD. Tá bom, velho. Tá bom, vou jogar de AK, vai. Tô jogando de P90 pra upar alguma coisa dessa bosta. Quer pegar o silenciador logo com essa arma. Ó o vinho, fiotão na minha frente. Deixa eu matar esses viados. O cara tá no segundo andar aqui. Alguém aqui camperando? Nossa, matei dois aqui, mano. Peguei. Raider. UAVs online. Online, sei lá, escrotão, quando ele vai falar. Parece russo falando em inglês. Pô. Epa! O cara da RPD, encontrei você, encontrei mais um. Epa! Vamos ver se eu vou matar alguém. Ai, caralho. Você pegou o artillery? Não, peguei o UAV só. Os caras Não tacando deu. tudo juntinho, velho. Aí que é bom, velho. Cacete, mano, eu tô muito cego, velho. Deixa eu recarregar aqui a arma. Tá, fica só com a cabecinha de fora nos cantos, velho. Aí, peguei! Cacete! Pegou o cacete? Peguei o cacete! Oh, caralho. Ai, cacete! Nossa, quase que eu morro. Olha o cara aí. Nossa. 11 key streak já aqui. Pegou uma Moab no COD 4 aqui. Olha os caras tudo juntinho aqui, Vim. Aqui. Peguei um. Peguei mais um. Caralho, velho. Tudo junto. Ainda tem um aqui, ó. Olha o cara camperando aqui. Ai, nossa. Ah, mano. Olha que filha da puta. Olha que filha de uma cadela prostituta. Ah, se fuder. Vamos lá, Vinho. Reage. Tá foda pra reagir aqui. Você tem que tentar um tempinho sem jogar, né? Também, filho. Olha o cara esperando os outros passar aqui. O que aconteceu, mano? O que foi aquilo, velho? 26/5. Tá tomando. Vício é pouquinho só que eu tenho.
Você acha que eu não te vi camperando aí, né? Você acha mesmo que eu não te vi? Sai daí, seu bosta. Ah, é que merda! Olha o cara camperando ali. Ah, mano. O cara tá com RPD, mano. Se fuder. Tá com RPD, vai se fuder, ó. Até rimou. Nossa, mano, o que que tá acontecendo com esse cara? Caralho! O cara pegou a artilharia, velho. Vê se não morre, pelo amor de Deus. Se esconde aí. Porque se morrer duas vezes. Eu vou pegar esse cara antes que ele pegue o helicóptero, velho. Deixa eu matar ele. Ele já tá pegando helicóptero, velho. Eu vou pegar ele, porque senão vai foder pra nós, velho. Ah, mano! Seu camper lixo do caralho! Ai, ai. Mano, que. Pera aí, deixa eu ver isso aqui. Sério? Senhora. O cara tá matando um tiro, velho, com a M21. Tô imaginando a R700 dando que tiro que ela deve tá matando. Agora que eu matei alguém na arma. Fez 300 anos sem matar. Tem um cara aí, eu vim. Peguei. Ah não, mano, olha que povo mais camper do capeta, velho, olha lá. Cara, eu vou começar a jogar de Light Machine Gun, mano, aqui. Não, é que tem esse cara da RPD aí, tá destruindo, velho, com a Light Machine Gun dele. Matei um aqui, tem um cara aqui dentro, velho. Ou ele tá aqui dentro camperando, ou ele... Ah, já sei onde que ele tá. Aqui! Nossa, mano, caralho, velho. O cara tava de... Esse helicóptero é nosso ou é deles? Ó, tem um cara deitado lá em cima, velho. O cara não para, velho. Ô. Eu sei, mano. Eu vou pegar esse cara, mano. Ele já tá no décimo kill Ridículo. streak já exposta. Caralho. Eu vou acabar com essa partida agora, velho. Isso é mesmo. Porque esse povo campeão não tá me deixando muito feliz, velho. Nossa, tá Ai, incrível cara. essa porra, velho. O cara da RPD. Eu vou pegar ele só de raiva, velho, que eu tô. Olha isso, velho. Meu Deus, que capeta, velho. O cara tem um comando aqui do caralho, velho. E olha que comando só tem no MW2, tem no MW1 aqui. Deve ser nojento, velho. Ah, vai se ferrar, mano. Vou pegar esse último kill, velho. Quero saber, velho. Eu vou pegar de honra mesmo. Peguei! Babaca. Foi. Ó. Nossa, joguei nada essa aqui. Vou colocar uma. Ah, sério mesmo, agora vou colocar uma. Nossa, já liberei o Red Dot pra P90. This is the VIP.